Paixoca, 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 paixoca. Brigadeiro, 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 brigadeiro. Vai no sonho bom aqui. Cinco minutos. Só 5 minutos. Eu vou. Ah, mais 5 minutos. Ah, só mais 5 minutos. Ah, tá bom. Soneca, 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 soneca. Acordei! Ai, tá bom, tá bom. Já acordei. Acordar cedo toda vez. Vou tomar banho. Começar bem o dia. Cedo assim, já tá desse jeito. Banho, banho. Hidratação. Deixa mesmo. Gente. Deixa eu tomar café. Não. Se quebra. Esse quebra. Agite antes de beber. Tá bom. Bom, agora vamos escolher uma roupa. Já tá aqui. Vamos escolher a roupa pra me malhar e pra poder fazer o treinamento. Vamos fazer isso aqui hoje. É isso aí.
Na verdade, como é que você tá? Tudo bom? Ai, rua. Ai, puro. Vou voltar pra casa. Tcharam, tcharam. Mais um pouquinho. Tá ótimo. Ai, ai. Pode comer. Ai, deixa eu comer. Ah, mas tá comendo aqui, né? Tem aqui, ó. Vamos lá. Ah, comida que liga e desliga. É estragão em off. Tchau. Bom, depois de comer, é hora da cesta, né? Só 5 minutinhos. Ai, olha só. Melhor estudar. Acabei de estudar. Tô de atenção. Ah, vou tomar café, né? Cadê o lanchinho? Menino, já escureceu e... Nossa, já tá tarde. Gente, vou ir dormir. Olha o que tá de olhos. Já são 11h27. Eu vou ir dormir. Porque hoje foi longo. Dessa vez sem alarme. É melhor.